Pedro Guerra descobriu que seu antigo parceiro na polícia está em cana. É grana na minha conta no banco, achar. Isso é armação, você nunca foi ladrão. E para desvendar esse mistério, ele e sua fiel companheira vão encarar um disfarce que vai dar o que falar. Te encontrei, né, cachorro? E aqui que tu vem se esconder? E entre um barraco e outro, eles vão se meter nas maiores loucuras. Não mata ele, não. Ele é temperamental. Eu sei disso, mas é que ele é tão bonitinho. Nesta sexta, depois do Globo Repórter, Guerra e Paz. Mas com o novo emprego que Maria do Céu arrumou. Que roupa é essa? Isso é roupa de mulher da vida, filha minha. Não usa isso, não. Deixa a gostosinha se mostrar. Eu vou mostrar pra você quem é a gostosinha. Nesta quarta, a favorita.